Governo Coreia Sul ameaça para contrato a Timor-Leste para enhir a trabalhador se ele continua a laissar o sistema. Caratina número trabalhador Timor-Leste e a Coreia Sul nebe a laissar o sistema continua aumenta no governo Coreia Sul ameaça banir a trabalhador Timor-Leste continua a laissar o sistema, mas Coreia Sul se apara contrato provisório ao governo Timor-Leste, o de nune trabalhador Timor-Leste labela ba serviço tan e a nação refere. Penhadao e tenia diretor nacional de emprego estrangeiro batuir programa de ir a Corea, husi hair de Corea, fona lampu kunin, mai ita, para tu cuidado, o itina trabalhador sanebe, atuba servisi a Corea, labele aumenta bebek karatina, aumenta bebek nomors nebe, sesu sistema. Se aumenta bebek, ue in excelencia rasika tete, ultrapasa husi nomor nebe ita manda ba Corea, si se para contrato ga MOU entre Timor o Corea significa ita label haruka ona e tenia trabalho si ra bai ha Corea tamba ema considera ita la cumpri acordo e ita tem que resolve depois makare si ra bele lo que fila fali oportunidade me Timor a tu haruka trabalhador si ra ba Corea agora ita ihona 30 mais tiona negala hello tuan para ta 650 idane bele bele para provisoriamente para fo tempo baita ita hadia ita halo fali compromiso halo acordo fo depois na kita bele haruka fali tenia trabalhador si ra ba Corea. Secretário de Estado de Formação Profissional e Emprego, Rosério Araújo Mendonça Ateten, e a tempo para se haruka carta para o governo Coreia, a tu reporta trabalhador Timor-Leste Siranebe halai saiu si sistema. Governo Coreia, a tu siraninha sistema, a TTD, cataguai em hira, ita ultrapassa ona e a 50%, sira sitaka sistema ne ba iha na saun sir na be maka numur ilegal ne ne as então agora it sibla tete kata ita se iha hela fase da na be maka normal ita sidak tama ba ita na be maka risku maybe ita quando hareo na kata ne amiasa ba iha na saun ba iha futuro significa kata governo mos tem ki hola saun ba dane ita tem ki halo ne na saun ba interesse na saun ita tem ki halo tamba sira sai husi na saun Timor Leste ou ba na saun Coreia sira assina acordo parte sira hor sirne familia ho governo ne be haula tau quando agua en hira sai amiasa bana saun hau tenki halo carta baia estado Coreia e danita tenki halo governante ne afirma governo Coreia e a semana ne nilaran se deporta trabalhador na insanolu resin tambala e se su sistema trabalhador timoruan ne beda daune servisu e Coreia Sul hamutuk rihunen resin o sinu merune trabalhador hamutuk rihunida resin makalai sai husi sistema no trabalhador Hirakne, servicio y área pesca, agricultura, no mecánico. Equipa cobertura, GMN.